Polícia Civil de Mato Grosso, por meio da Delegacia Especializada de Combate à Corrupção, a DECOR, deflagrou na manhã desta terça-feira, dia 1º de setembro, a Operação Tempo é Dinheiro, que investiga irregularidades cometidas pela empresa Rio Verde, que administra unidades do Ganha Tempo em Mato Grosso. De acordo com a investigação, até o momento foram encontrados indícios de lançamento de atendimentos fictícios por parte da empresa, gerando pagamentos do Estado por serviços que não foram prestados. Essa investigação teve início no começo do ano, né? Como já foi dito, ela partiu em três frentes independentes, né? São auditorias realizadas pela Controladoria Geral do Estado, são relatórios de fiscalização feitos pela CEPLAG, que é a gestora do contrato, né? E são diligências encetadas pela própria polícia, que vieram, né, a confluir ali nesses indícios que encontramos e dessa maneira representamos ali pelas decisões que foram deflagradas hoje, né? O processo de investigação teve início após o governador Mauro Mendes ter solicitado que a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, a CEPLAG, e a Controladoria Geral do Estado, a CGE, analisassem supostas irregularidades que estariam sendo cometidas pela empresa. A gente fez esse trabalho unindo toda essa demanda do governador nesse contrato. Pegamos informações do sistema Fale Cidadão, onde a gente recebe denúncias, elogios, críticas. Pegamos esse banco de dados para fazer todo o trabalho de auditoria. Então, o trabalho de auditoria foi levantar essas denúncias de inconsistência, de atendimento, de todos os fatos apontados nas denúncias, analisar o contrato, a execução do contrato, como é que estava sendo executado, e aí culminou em algumas inconsistências encontradas no relatório. Mesmo com as investigações em andamento, as 7 unidades do Ganha Tempo em Mato Grosso continuarão funcionando normalmente. O governo do estado assumirá a partir de agora as atividades para evitar que a prestação de serviços aos usuários seja comprometida. O governo do estado, enquanto concedente, né, poder concedente, e inclusive o que consta na decisão judicial, ele fará a gestão direta, né, como se fosse uma gestão direta da prestação de serviço dentro do Ganha Tempo.